Você já ouviu falar em Laura Desapega RS? Pois é, se não ouviu, preste muita atenção, porque sempre nós temos alguma coisa para desapegar. Laura, como é que funciona o trabalho do Laura Desapega RS? Bom, o Laura Desapega RS é um trabalho que a gente entra dentro de um imóvel e vende tudo que tem dentro, cara. Tudo que for possível vender se vende. Pode ser residencial, pode ser comercial, não é? Mas o importante é que a pessoa queira se desfazer, não é, Laura? Isso, a ideia é vender tudo, né, Carmen? Se for uma residência, a gente pode esvaziar ela e vender assim. Se for uma sala, mesa, cadeira, sofá, poltrona, objetos de decoração, quadro, lustre, bibelô, cinzeiro, enfim, tudo que tem numa casa. Louças, cristais. Essas peças têm que ter algum valor, tipo assim, de antiguidades, coisas assim, não? Não necessariamente. Tudo é vendável, né? Sempre o que não serve para uma pessoa, pode servir para outra. Pois é, então a gente pode até montar uma nova casa com compras dessa casa, dessa pessoa que não precisou mais. Que nem sempre, gente, é casa de morte. Pode ser um novo ciclo que começa. Às vezes tu te separa, tu quer refazer toda a tua vida, não é? Ou então tu vai mudar para algum outro lugar, para uma outra cidade. Quer deixar aquelas coisas? Isso, aproveita e faz dinheiro com aquilo. Faz dinheiro com aquilo, não é? Isso. Como é que funciona essa avaliação de vocês, esse trabalho de vocês? Bom, a gente vai no primeiro, tem o primeiro contato, daí a gente vai até o local, faz uma avaliação de tudo que tem para vender. Tá. E estima um valor que é possível arrecadar com aquilo, né, Carmen? E depois, no segundo momento, é feita a organização, coloca preço, divulga e vende. Isso não tem custo nenhum na avaliação? A avaliação não tem custo nenhum. E como é que é cobrado esse serviço, Laura? A gente ganha um percentual sobre as vendas. Sobre as vendas. Isso. De tudo. E é anunciado isso na página de vocês do Face, anunciado, não é? Anunciado. O dia da venda, o local, o convite. E quando tem peças mais antigas, vocês chamam também antiquários? A gente sempre convida todos. Tá. Né? Seja peças novas, antigas, que às vezes tem coisas modernas no local, mas também tem peças antigas. Claro, tem aquelas, as pessoas gostam de misturar. Isso. Né? E essas peças, elas precisam estar num excelente estado ou necessariamente não? Não, necessariamente não. A gente, tudo é vendável. Um bom estado, um estado não tão bom. Então, claro que daí o preço tem a diferença no valor. Isso. Não é? E fora isso, gente, a Laura Desapega RS vai na sua casa, ela mesma ajeita tudo. Tu não precisa te preocupar com nada, não é, Laura? Isso, depois que a gente que nos contrata, é tudo por nossa conta. Eu e a minha equipe entramos no local e fazemos todo o trabalho. Pois é um super alívio para quem vende, precisa se desfazer. E uma excelente oportunidade para quem compra, não é, Laura? Isso. Então, ó, fiquem de olho na página do Face do Laura Desapega RS, que atende todo o Rio Grande do Sul, isso, não é? Isso, e lembrando também, Carmen, que a gente compra lotes de produtos. Ah, isso. Às vezes não é todo um local que tem para vender, mas tem assim, tem lá um armário cheio de louças, cristais, brinquedos, coisas antigas que não fazem mais sentido, né? A gente vai lá e daí compra o lote. Pode ser até brinquedos, então. Tudo. Então, ó, tudinho pode ser vendido no Laura Desapega RS. Semana que vem tem mais Laura Desapega pra vocês.